investigador da fenda do biquíni. Eu me casei com um urso do mar. E no periódico de ciências fictícias. Ursos do mar e contos de fadas existem. É a coisa mais idiota que já ouvi falar. Bom, pode ser idiotice, mas também é uma grande besteira. O Patrick tá certo, Lula Molusco. Não é pra rir do urso do mar. Porque uma vez eu conheci um cara que conhecia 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 o primo do cara. Tem razão. Eu devia tomar mais cuidado. De fato, por que você não me conta tudo o que eu deveria fazer para manter os ursos do mar à distância? Tá legal, é fácil. Primeira coisa, não toque a clarineta. Tá bom, e o que mais? Nunca fique chacoalhando a lanterna com rapidez. É de lanternas que eles se alimentam. Tão brincando. Não bata os pés, ele acha que isso é um desafio. Continua. Nunca coma queijo. Em fatias ou cubos? Em cubos fatiado pode. Sei. Que mais? Nunca use um sombreiro. Como um pateta. Tem sapato de palhaço. Ensaia balão. E nunca... Nunca. Jamais! Grite como um chimpanzé. Uau, é incrível quantas coisas podem provocar um urso do mar. Eles são horríveis. E de repente, eu estou com a sensação de que estamos correndo perigo. Por quê? Eu não sei. É só uma sensação. Não. Sim. Não. Lula Molusco, por favor, não. Bob Esponja, o que vamos fazer? O urso do mar com certeza vem nos comer. Calma, Patrick. Vou fazer um círculo anti-urso do mar na areia. Bem pensado. Os especialistas dizem que é a única defesa contra ataque de urso do mar. Vocês são tão crédulos, viu? Eu fiz tudo que atrai o urso do mar e nada aconteceu. Se o urso do mar existe de verdade, por que ele não apareceu? Vai ver que é porque você não está usando um sombreiro como pateta. Oh, desculpe, foi um erro meu. Quer dizer,